Voltamos com o De Hora em Hora Peripê. E atenção, as meninas de 11 a 13 anos que ainda não se vacinaram contra o vírus do HPV têm até a próxima quinta-feira para tomar a vacina. Há menos de uma semana para o término da campanha, foram vacinadas mais de 43 mil garotas, o que representa 69% da cobertura vacinal. No estado de Sergipe, 31 municípios já atingiram a meta do Ministério da Saúde, imunizando acima de 80% das garotas. O boletim De Hora em Hora Peripê fica por aqui. Acompanhe mais informações no jornal Conexão Peripê. Uma boa noite e até amanhã.